Domingo com Tati. Pesquisa do dia. Domingo com Tati. 40 graus, 40 graus. Tá calor aí? Aqui em Santa Cruz, no Rio de Janeiro, o maçarico tá ligado. E a pesquisa é: o que você faz para suportar esse calorão? É, não só aqui em Santa Cruz, mas em todo o Rio de Janeiro. Atenção, atenção, que vamos começar a pesquisa. Rio 40 graus. Toninho Bombadil. Dona Josélia tá com lencinho, mostra o lencinho aí. Tá suando muito? Muito demais, tá muito quente mesmo. Santa Cruz é muito quente mesmo? É, bastante. Quando esquenta é pra valer. É muito então quente. Vamos lá. O que você faz para enfrentar esse calorão, esse maçarico? Ah, eu tomo muita água, eu procuro ligar ventilador, ar-condicionado. Tomo muita cerveja e muita água. Muita cerveja e água? Muita água, é um jeito, né, filho? Luiz, flamenguista, tá aqui, tá indo pegar o trem, Luiz? Tô indo pegar o trem para dar uma trabalhada, sou camelô de trem, mas o calor tá demais, chefe, tá demais, não dá para trabalhar. Para andar, tem que andar, tem que beber água, tem que se hidratar. 40 graus em Santa Cruz, sensação térmica de 50 graus. Só uma sombrinha mesmo, né, minha amiga? Uma sombrinha, água e protetor solar. Bastante praia, cachoeira, proteger a cabeça e bastante líquido. Tá, se não tiver cachoeira, não tiver praia? Bastante chuveiro em casa, tomando banho com as crianças. A senhora, como que enfrenta esse calorão aqui no bairro de Santa Cruz, esse maçarico? Dentro da piscina. E muita gente respondendo aqui, ó. Ontem, sensação térmica de 52 graus, não foi isso, minha amiga? 60. 60 graus. E o maçarico tá ligado. Minha amiga, o que que a senhora faz para enfrentar esse calorão? Principalmente aqui em Santa Cruz, que o sol é para todos. Bebe água. Água, muita água. Bebe muita, eu não sei nem ficar sem beber água. A água tá aqui, ó. Eu saio. Deixa eu ver. Vinha, a senhora saiu preparada. Olha, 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 olha. Se eu não andar assim, eu morro. E o que mais que a senhora faz fora isso? Ah, eu bebo muito suco natural. Só vivo no natural. Isso aí, no natural. E amanhã eu vou fazer 70 anos. E 70 anos, então, atenção, parabéns para dona Araci. Parabéns para você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos. Dona Araci, 70 anos aí, ó. E vai pela sombra, hein? Ô, glória. Tá muito quente. Domingo Bondade. Pesquisa, olha aqui a pesquisa. O que que você faz nesse calorão aí pra poder segurar onda? Esse maçarico ligado? Muita água, olha só, que lindo. Muita, aí, muita água. Muita água. Ficar na sombra, procurar uma sombra bem boa, né? Porque com esse calor aí... Ah, é vizinha? Minha, é por isso que eu fui pela noitade. Ontem, sensação térmica de 52 graus, é aquela música. Rio 40 graus, é Rio 50 graus. Toninho Bondade. Olha só, seu Nivaldo, ele vende água de coco aqui ao lado do BRT Santa Cruz. Há 25 anos, seu Nivaldo? Com certeza, 25 anos sofrendo aqui. E esse calorão, nesse calorão é bom pro senhor? Melhor ainda, só tem a melhor água de coco de Santa Cruz é a minha aqui. Eu sei disso, por isso que eu estou entrevistando o senhor aqui. Agora eu quero saber, nesse calorão, é melhor para o senhor? Vende mais água? Com certeza, dobra o preço. Então muita gente reclama do calor, mas o senhor fica feliz, né? Com certeza, estão reclamando, não reclamo não. Para mim é muito bom. Isso aí, parabéns, 25 anos aqui e chegando mais coco. Vendedor de água de coco não pode sentir calor. É verdade, isso aí, seu Nivaldo. E água purinha, vai colocar agora aqui, né, seu Nivaldo? Vou mostrar aqui. Vou mostrar aqui, seu Nivaldo aqui, que está há 25 anos vendendo água de coco aqui no centro de Santa Cruz, colocando a água ali no coco para os clientes, né, seu Nivaldo? Aí, olha só. Água purinha, natural. Olha só, olha aqui, olha só. No 0800 aqui, seu Nivaldo. É isso aí, seu Nivaldo? É isso, pra refrescar. Tá pra refrescar, olha só. Toninho Bondade. A cinegrafista também vou filmar aqui, olha lá. Seu Nivaldo. Ó, água pro... Pega água ali. A muito cinegrafista. Obrigada, é a minha cinegrafista aí, ó. Olha só aí. Ganha um salário muito alto aqui, ó. Degustando água aqui. Muito bom. Do seu Nivaldo.
bondade. Olha só a Pamela nesse calor. Pamela, você no centro de Santa Cruz, assim, caminhando nesse calorão, o que, que você faz para poder suportar esse calor? Eu tô num programa aqui do Toninho Bondade, tô bebendo muita água gelada, muito protetor solar, beber água de coco, muita cerveja, ir à praia, tomar banho de piscina, quem tem piscina em casa. Se cuidar, gente, o calorão é esse aí, o carioca tem que suportar mesmo, 40 graus, sensação térmica de 50. Mas estamos aí, né, suportando e indo, né, pedindo a Deus pra gente não morrer de queimado, mas se cuidando sempre, gente, usando protetor solar. Obrigado, Pamela. Muito obrigado, tá, Toninho Bondade? Um abraço pra você. Um abraço. E vai pela sombra, Pamela. Dona Solange tá armada com água, né, Dona Solange? Tem que andar com água, porque ninguém aguenta não, moço. Ontem a sensação térmica Eu dei uma coisa, eu não tava aguentando mais. Vim aqui, eu falei, Jesus, eu não aguento. Tá me dando já um treco. Eu não tô aguentando esse calor, não. Como é enfrentar o calorão, esse maçarico aqui, esse sol no Rio de Janeiro, principalmente em Santa Cruz? Tem que se hidratar muito, beber bastante água, procurar sempre uma sombra e passar protetor, tá? Porque protetor nesse calor vai ajudar bastante. Aqui em Santa Cruz, 11h54 da manhã e 40 graus, 40 graus, com sensação térmica de 50 graus. Toninho Bondade. E continuando a pesquisa aqui em Santa Cruz, olha só. Aqui tem caldo de cana também em Santa Cruz, em frente à Casa Bahia. Minha amiga aqui, posso entrevistar aqui seus clientes? Pode. Muito caldo de cana nesse calor, né? Só um caldinho bem gelado. Só um caldinho gelado. E aí, meu amigo, ó, aprova aqui o caldo de cana? É, muito bom, gostei. O que você faz para suportar esse calorão? Vem aqui na barraca deles aqui tomar um bom caldo de cana. Só um caldo de cana aqui do meu amigo, que é o melhor caldo de cana aqui de Santa Cruz, é o melhor. Por isso que a gente vem aqui se refrescar na hora de almoço. É a única solução, o único jeito. Então, qual o endereço aqui, meu amigo Júnior? Fala o endereço aqui. Rua Felipe Cardoso, número 448, de frente à Casas Bahia. Aqui, em frente à Casas Bahia, no centro de Santa Cruz. Tá vendo? Caldo de cana, água de coco, água natural, água da bica, água mineral, para suportar esse calor, sombra, protetor solar, tudo isso e muito mais. Olha só, Moisés Morador, de paciência, está aqui em Santa Cruz, então vai responder a pergunta, Moisés, com esse maçarico, mostra aí o maçarico ligado aí, o que, que você faz nesse calorão? Aceita que dói menos. Aceita que, gostei da resposta. Só não tem para onde correr, aceita que dói menos. Ontem sensação térmica de 52 graus, cara, e hoje já beirando já os 40 graus, já 37 graus. Não tem muito o que falar não. Eu vou falar o que eu falei no início, aceita que dói menos, é BRT, é tudo. A opção que tem pra dar refrescada é praia, chega na praia, sai, toma ali calor de novo. Então aceita aí que domingo vem a chuva aí. Giovanni aqui com uma aguinha gelada, o que, que você faz pra suportar esse calorão? Muita água gelada, muita água. Ou então a gente vai ali no posto, enche o baldinho e joga no corpo pra gente trabalhar aqui fresquinho, pô. Renata, ingrata. Não, tô brincando, é aquela música do latino. Renata! Como você faz para encarar esse calorão no Rio de Janeiro? Andando no sol mesmo, o sol que a gente temos aqui hoje, para hoje. Quem trabalha tem que enfrentar o sol de Santa Cruz. A melhor coisa é ficar em casa, sair por extrema necessidade, só isso mesmo. Gostei da resposta. Ficar em casa, bastante água, se você não trabalha, sossega, fica dentro de casa, não compra nada, dentro de casa. Adorei! A melhor coisa, dentro de casa, porque só sair por necessidade. Levei para o dentista, mas estou indo embora para casa, que eu não estou aguentando. E assim eu encerro mais uma pesquisa. Muita gente respondeu aí como enfrenta esse calorão do Rio de Janeiro. Sensação térmica de 50 graus. Aquela música Rio 40 graus, não, Rio 50 graus. Deixe aqui nos comentários como você enfrenta o calorão na sua cidade, no seu estado. Um grande abraço. Toninho Bondade. Toninho Bondade. Pesquisa do dia.